Olá pessoal, sejam bem-vindos, boa noite a todos. Prazer estar aqui com vocês de novo. Eu, professor Zamboni, para falar com vocês aí sobre um tema importante para a nossa primeira fase do exame de ordem. Você que está se preparando já para para a próxima primeira fase, o nosso 32º exame da OAB. Estaremos então aqui hoje, eu e o professor Zamboni. O professor Paulo Machado hoje não pôde estar com a gente, mas nós dois, né, Zamba, estaremos juntos aqui falando com vocês de um tema que é importante, que é o tema referente a crimes contra a questão da dignidade sexual. Então, a gente vai trazer aqui os principais tópicos que já tiveram aí incidência no exame de ordem. Vamos abordar, então, aqui, pessoal, o que é mais importante, o que tem mais incidência dentro do exame da OAB no que diz respeito a esses tipos de crimes, ok? Professor Zamboni, pode fazer alguma observação aí, se quiser. Só para cumprimentar aqui os que estão conosco, cumprimentar já os que assistirão a gente mais para frente, né, um pouco depois. É um prazer estar aqui. Boa noite mais uma vez a todos. Sandro, mais uma vez também um prazer estar com você aqui. Vou te passar a palavra, você vai começar aí com as dicas e aí depois você joga para mim de novo. Beleza, então. Galera, então, a gente aqui, a ideia da Live 100 é isso, é trocar ideia com vocês, a gente ter essa aproximação maior com vocês, justamente para a gente poder trazer situações e temas que são importantes para o exame da OAB, tá bom? Dentro desse tema de hoje, né, do que a gente optou em falar, que é um dos temas aí também com grande incidência na OAB, é a questão afeta aos crimes contra a dignidade sexual. Primeiro que eu quero trazer para vocês é a questão do estupro, né? Vamos começar a falar aqui do crime de estupro, com previsão no artigo 213 do nosso Estatuto Repressivo, nosso Código Penal. Quando a gente fala em estupro, pessoal, nós temos aí o quê? Vamos fazer leitura aqui do artigo, né? Constranger alguém, mediante violência ou grave ameaça, a ter conjunção carnal ou praticar ou permitir que com ele se pratique outro ato libidinoso, pena aqui de reclusão de 6 a 10 anos. Primeira coisa, então, quando nós falamos de um crime de estupro, um elemento do crime de estupro, isso é importante, porque já tivemos aqui questões da ordem misturando, né, a questão do estupro com assédio sexual para confundir vocês na hora da prova. Então, aqui a gente é justamente para tirar essas cascas de banana do chão para você não escorregar. Ou se você enxergar, poder enxergar a casca de banana e passar do lado. Então, o que é que nós temos aqui? Primeira coisa, para que eu tenha o crime de estupro configurado, e eu estou falando aqui do estupro simples, né? Eu preciso o quê? De que exista um ato de constrangimento por parte do sujeito ativo. Ele constrange alguém, atenção, pode ser homem, pode ser mulher, enfim, não importa aqui a questão do sexo da vítima, né? Já tivemos aí, ó, durante muito tempo o estupro só podendo figurar como vítima a mulher. Isso acabou quando revogaram aí o crime de atentado violento ao pudor e inseriram os elementos do atentado violento ao pudor no crime de estupro, ampliando, portanto, a descrição típica desse artigo, né? Então, resumindo isso aqui, o que acontece? Qualquer um pode estuprar, né, alguém, qualquer indivíduo, então, seja homem ou mulher, pode estuprar, e qualquer um pode ser sujeito passivo. O que eu preciso, então, é que o sujeito ativo do crime, seja homem, seja mulher, possa aqui efetivamente constranger alguém se utilizando de violência ou grave ameaça contra uma outra pessoa, ok? Então, atenção para a necessidade desse elemento, né? Do emprego de violência ou grave ameaça. Então, para que eu tenha realmente realizado o tipo penal do estupro, eu preciso desse tipo de comportamento do agente. Para a prática de conjunção carnal, tida, portanto, como a cópula vaginica, né, a conjunção carnal, ou então qualquer outro ato libidinoso. Pode entrar sexo oral, qualquer tipo de ato de conotação libidinosa para a configuração do crime de estupro. Uma questão que é legal a gente colocar aqui é justamente o quê? Se desse estupro, a gente tem as figuras qualificadas do crime de estupro, né? Se desse estupro resultar lesão corporal de natureza grave para a vítima, ou se a vítima aí é menor de 18 e maior de 14, nós teremos o estupro qualificado com uma pena maior. Sandro, o estupro qualificado é crime hediondo? É crime hediondo. Mas e o estupro simples, pessoal? O estupro simples é considerado hediondo? Também é. A lei de crimes hediondos coloca lá como hediondo, né, qualquer espécie de estupro, seja a sua forma simples, seja a sua forma qualificada. Pela lesão, pela morte, é possível também que do estupro resulte morte, né? Agora, atenção para essa questão aqui, se do estupro resulta morte, porque aqui a gente tem que atentar para não confundir com o crime de
homicídio, né? Ou seja, estupro e homicídio, que seriam dois crimes.